Sou o Frei Jean da Ordem de Santo Agostinho, província agostiniana do Brasil, e convidamos a você que nos acompanha a rezar conosco a novena de Santo Agostinho e Santa Mônica. Santa Mônica nasce no ano de 331, em Tagaste, e Santo Agostinho no ano de 354. Aquilo que caracteriza Santa Mônica é a sua perseverança incansável na oração, e Santo Agostinho, a sua inquietude do coração. Rezemos juntos a nossa novena. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor nosso Deus, misericórdia dos que em vós esperam, que ornastes vossa serva Santa Mônica com o dom inestimável da fé, para que reconciliasse convosco marido e filhos, e inflamastes o coração de Santo Agostinho com fogo na inquietude por buscar-vos, concedei-nos, vos pedimos, que sejamos nós de tal modo guiados por tão grandes testemunhas, que não busquemos nesta vida, em especial neste tempo de pandemia, senão amar-vos e servir-vos em todos os nossos irmãos e em nossa vida cotidiana. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Rezemos confiantes a súplica a Santa Mônica. Ó admirável Santa Mônica, mãe de tantas lágrimas e modelo de perseverança na fé, alcançai diante de Deus as graças necessárias para a nossa vida de fé. Tu que nunca cessastes de suplicar a Deus pela conversão de teu marido e filhos, intercede também por cada um de nós, para que não desanimemos na fé e encontremos em Deus o consolo e a paz. Acolhe essas nossas súplicas e leva-as à presença de Deus, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ó grande Pai Santo Agostinho, doutor da graça e defensor da fé, tu que como filho pródigo buscastes ardentemente a verdade através de um caminho de conversão das coisas do mundo até encontrar a suma verdade que é Deus mesmo, atende às nossas súplicas, verdadeiros desejos de conversão, para que descubramos em nosso interior que nada seríamos senão em ti, e alcança de Deus, através de Jesus Cristo, as graças necessárias para a nossa conversão diante dos desafios da vida. Amém. Terceiro dia de nossa novena, curai-me, Senhor, e ficarei curado. Quando deparamos com a realidade da doença e da dor, deparamos também com a finitude do ser humano. E toda a realidade de doença, angustia, perturba o nosso coração. Mas talvez fosse importante não perguntarmos o porquê, mas o para quê, o sentido que podemos encontrar mesmo em meio à dor. Ouçamos o que nos diz Santo Agostinho no comentário do Salmo 102. Você está doente, mas Deus cura todas as tuas doenças. Não temas. Todas as suas doenças serão curadas. Elas são grandes, você diz, mas muito maior é o médico que as cura. Para um médico onipotente, não há doença incurável. Você apenas se deixa curar. Não tire de você as suas mãos. Ele sabe muito bem o que fazer. Não te agrades dele apenas quando ele tocar suavemente tuas feridas, mas também o tolere quando tiver que fazer uma cirurgia que seja necessário o corte. Suporte a dor medicinal. Pense na cura futura. Que Deus nos leve ao abandono de todas as atitudes que nos afastam de seu amor. Roguemos ao Senhor. Ó eterna verdade e verdadeira caridade, tu que és nosso Deus,
Concedei-nos encontrar em Santa Mônica e em Santo Agostinho modelos de fé e conversão que nos guiem neste tempo de pandemia e em toda a nossa vida, para que nossa esperança não seja outra senão o Teu amor misericordioso que une a todos nós. Concedei-nos, Senhor, todas as virtudes necessárias para viver bem nosso estado de vida, como Vós esperais de cada um de nós. Assim imploramos, pois, como Santo Agostinho, dai-me o que Tu me mandas, então manda que eu faça o que Tu quiseres. Isso te pedimos por nosso Senhor Jesus Cristo, Teu Filho, que contigo e o Espírito Santo são um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Encerramos a nossa novena de hoje pedindo a bênção de Deus. Que o Senhor Deus Todo-Poderoso nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduza à vida eterna. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.